Com licença. Oi! Eu tava vendo ali, tu é muito bonita, sabia? O teu nível de beleza é mais de 8 mil. Ah, obrigada! O teu sorriso é tão resplandecente que deixou meu coração alegre. Entre os poderes da Genki Dama e do Kamehameha, eu prefiro o poder te beijar. Eu não sou a nuvem voadora, mas eu posso te levar aos céus. Tu gosta de chimarrão? Adoro chimarrão! Eu não sou o Piccolo, mas eu ficaria verde-verde de tanto tomar chimarrão contigo. Eu não sou o Kuririn, mas eu morreria fácil-fácil por ti. Eu queria ser o Tenshinhan para ter um terceiro olho e nunca mais te perder de vista. Eu queria ser o Trunks para poder voltar no passado sempre que o nosso amor morresse. O Vegeta é o príncipe dos Saiyajins. Eu quero ser o príncipe da tua vida. Obviamente eu não me chamo Goku e tu não se chama Chichi, mas o nosso filho com certeza se chamaria Gohan.